Suas armas revogadas. Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Continue persistindo. Descontaminando o traje. Liberado. Bem-vindo, Sandport Bridges. Thank you.
oitavo fosse. Olha, bateu o recorde. Parâmetros de entrega atualizados. Prazo definido. Escaneando agora. Tenha uma viagem agradável. Precisa arriscar sua vida, né?
assim que eu gosto.
devagar. Oi, obrigado por vir. Uau, nem acredito que você conseguiu trazer em perfeito estado. Incrível! Deixa eu encostar essas cadeiras um segundo.